Sea of Thieves, só que bom. Ai, que exagero, né, Lupita? Deixa de ser tonta. Finalmente, o primeiro jogo de pirata da história. Eu sempre esperei por isso. Você já jogou Assassin's Creed Black Flag? Ai, eu não suporto esse Sidão, mano. Fala na minha cara, parceiro. Xinga o meu parceiro Sidão na minha cara.